Bien, nuevamente buenos días. Reanudamos nuestras tareas, en este caso con la segunda audiencia programada para el día de hoy, que está destinada a dar seguimiento al informe de fondo del caso 11-291, conocido como masacre de Carandirú, referida a la muerte de 111 personas ocurridas en ese centro penitenciario de Carandirú. Esta audiencia ha sido peticionada por el CEGIL y nos acompaña también la delegación del Estado de Brasil. Como comisión tenemos interés en dar seguimiento al cumplimiento de las recomendaciones del informe de fondo, particularmente la primera, referida a lo que significa la investigación y sanción de los responsables de estas muertes, con preocupación, para que quisiéramos que se converse, se explique los alcances y las implicancias de la sentencia de la Cuarta Sala del Tribunal de Justicia de Sao Paulo, que ha anulado las sentencias condenatorias en estos casos después de 15 años de investigación. En esta audiencia escucharemos primero a los peticionarios, luego al Estado. Se estila pues que estas intervenciones de cada parte no son de más de 20 minutos, lo cual siempre nos deja muy poco tiempo para un diálogo final de ustedes y de intervenciones nuestras, así que agradeceremos, si duran menos de 20 minutos, mejor, para que pueda haber diálogo, pero si no, el tope será 20 minutos. Las personas que hagan uso de la palabra, por favor, se presentan dando su nombre y la función o cargo que corresponda. Entonces empezamos, sin dar más preámbulos, a la presentación por parte de los peticionarios del CEGIL. Estimados comisionados e comissionada, representantes do Estado brasileiro, senhoras e senhores presentes. Agradecemos a realização dessa audiência, certos da importância de apresentar à Comissão Interamericana evidências do descumprimento, por parte do Estado brasileiro, das recomendações... Já les dei a tradução, a apresentação por escrito. Não, não, em português. Mas, não, não, em português. Mas, para os tradutores. Não. Sim, passei. Para o senhor. Quer eu? Não tem a tradução por escrito, na tradução se les... Spanish and then English. Ustedes están listos. La traducción está lista, ¿no? Quisiera saber de la traducción si están listos. ¿Es posible? No. A ver, reanudamos. Obviamente este tiempo no ha contado.
agradecemos a realização dessa audiência, certos da importância de apresentar à Comissão Interamericana evidências do descumprimento, por parte do Estado brasileiro, das recomendações do seu relatório de mérito, publicado no ano de 2000, o qual aguarda mais de 16 anos para ser integralmente cumprido. A principal motivação desta audiência é informar os obstáculos que, de fato, seguem impedindo a realização de justiça pelas graves violações de direitos humanos perpetradas por agentes do Estado. O Estado brasileiro foi denunciado a esta comissão em 1994, pelo CEGIL, pela America's Watch e pela Comissão Teotônio Vilela de Direitos Humanos, em virtude das execuções sumárias perpetradas na Casa de Detenção do Carandiru em 2 de outubro de 1992. Eu sou Beatriz Afonso, diretora para o Programa do Brasil do Centro pela Justiça e Direito Internacional e tenho atuado na busca de justiça para este caso do Carandiru desde a época dos fatos em 1992. Sob a justificativa de conter um motim no pavilhão 9 do presídio, diversos contingentes da Polícia Militar do Estado de São Paulo foram acionados. A força policial contava com efetivo de mais de 300 policiais, sob o comando do coronel da Polícia Militar, Ubiratã Guimarães. Da referida operação, resultaram 111 detentos mortos e diversos feridos. Desde o primeiro momento, as investigações estiveram comprometidas, uma vez que estavam sob a jurisdição militar e eram promovidas por parte das mesmas instituições que planejaram e executaram a operação. No entanto, apesar da deficiência na coleta de provas, das perícias que não foram realizadas, sinais de alteração do local do crime, entre outras graves falhas de devida diligência, as evidências deixaram incontroversa a prática de execuções sumárias contra os detentos. Em 13 de abril de 2000, esta ilustre comissão publicou o relatório de mérito número 34, o qual declarou a responsabilidade internacional do Estado brasileiro pela violação do direito à vida, à integridade pessoal, em virtude da morte de 111 detidos e um número indeterminado de feridos, determinou também a violação das garantias de proteção judicial, vez que a falta de investigação, processamento e punição dos responsáveis, somados à ausência de indenização efetiva das vítimas e de seus familiares, já levavam 8 anos sem qualquer avanço. Dentre as 4 recomendações estabelecidas em seu relatório, a comissão determinou que o Estado brasileiro adotasse medidas necessárias para a realização de justiça e promovesse a reparação integral aos familiares das vítimas e às vítimas sobreviventes. Quanto ao cumprimento das medidas de reparação indenizatória, que estão inseridas no marco da reparação integral, as informações de que dispomos esclarecem que a maioria dos pedidos ingressaram no Poder Judiciário entre 1993 e 1996, e as primeiras sentenças de juízes de primeiro grau foram proferidas entre 1994 e 1999. No ano de 2012, um estudo da Fundação Getúlio Vargas, que também revisou os status das indenizações pecuniárias, informou que dos 67 processos encontrados no Tribunal de Justiça de São Paulo, 64 foram julgados procedentes. Nesses casos, o Tribunal reconheceu a responsabilidade civil do Estado pelas mortes e determinou o pagamento de indenização. As decisões, em sua maioria, estipularam indenizações no valor de 100 a 200 salários mínimos por processo. No entanto, foi constado que os precatórios, que é um regime para o Estado pagar dívidas judiciais dos entes federativos, que estabelece uma prioridade e uma lista para sua execução, representou um verdadeiro óbice ao cumprimento desta determinação. Segundo informações da Defensoria Pública do Estado de São Paulo, prestadas pela doutora Daniela Skromov, até o presente momento, foram localizados 30 precatórios pagos, o que significa que cerca da metade dos familiares, passados mais de 24 anos dos fatos, ainda não recebeu a indenização. Uma demora excessiva que solapa a razão de ser da reparação. Em alguns casos, os familiares perderam a esperança de serem indenizados. Em outros, os familiares que não receberam a indenização morreram ao longo desse período sem usufruir o valor da indenização. Ainda sobre esse tema, o advogado dos familiares de uma das vítimas do massacre, Dr. Carlos Clonfaz, informou que a ação que ajuizou para o recebimento de verbas indenizatórias foi julgada improcedente pelo Tribunal de Justiça de São Paulo.
O advogado compartilha da opinião que o regime de precatórios teria dificultado o recebimento de indenização pelos familiares das vítimas, quando, no presente caso, tais pagamentos poderiam ter sido facilitados por meio de decreto. Sobre a realização de justiça, esta douta comissão determinou que o Estado brasileiro realizasse uma investigação completa, imparcial e efetiva, a fim de identificar e processar as autoridades e funcionários responsáveis pelas violações de direitos humanos assinaladas nas conclusões de seu relatório de mérito. No entanto, passados mais de 24 anos dos fatos, não houve qualquer responsabilização criminal ou administrativa das graves violações perpetradas pelo Estado. A partir do inquérito policial militar instaurado em 1992, para apurar os crimes cometidos no interior do complexo penitenciário, foram indiciados 120 policiais e o coronel Ubiratã. Por se tratarem de crimes dolosos contra a vida, após mudança na legislação interna, os réus foram julgados pelo Tribunal do Júri. O coronel Ubiratã chegou a ser condenado pelo júri popular a 632 anos, mas foi absolvido em 15 de fevereiro de 2006 pelo órgão especial do Tribunal de São Paulo, quando ocupava o cargo de deputado estadual e, por consequência, gozava de foro privilegiado. Dos 120 réus denunciados, policiais militares de baixa patente, 79 foram pronunciados pelos homicídios. O julgamento dos réus foi dividido em 4 partes, de acordo com cada um dos andares em que se deu o massacre. Assim, ao todo, foram realizados 5 julgamentos pelo Tribunal do Júri, condenando 76 policiais que participaram da operação a penas que variaram de 48 a 624 anos de reclusão. No entanto, após a finalização dos julgamentos em primeira instância, que, frise-se novamente, se deu há mais de 22 anos após o massacre, o processo foi remetido para a segunda instância do Tribunal de Justiça em sede de recurso, de apelação. E uma recente decisão do tribunal anulou todos os 5 júris. Em setembro do ano corrente, o desembargador, relator Ivan Sartori, exarou decisão em que vota pela anulação dos júris e absolvição dos policiais envolvidos, acolhendo a tese de legítima defesa e ausência de provas de autoria. O voto, acompanhado por 2 desembargadores que, no entanto, opinaram pela anulação dos júris e retorno à primeira instância. A aludida decisão repercutiu amplamente na imprensa e sofreu duras críticas por parte das organizações da sociedade civil. Diante de tais críticas, o desembargador Sartori desferiu, em diversas oportunidades, ataques à imprensa nacional e às organizações de direitos humanos, sugerindo que estas estariam financiadas pelo crime organizado. Em virtude de tal conduta, em outubro do corrente ano, um grupo de organizações da sociedade civil apresentou uma representação disciplinar contra o desembargador junto ao Conselho Nacional de Justiça. A seguir, a partir dos principais óbices encontrados para efetivação de justiça, será informado o status do descumprimento da realização de justiça no presente caso em maiores detalhes e precisões jurídicas pelo perito Dr. Felipe Locke Cavalcante, que é procurador de justiça do Ministério Público de São Paulo, quem atuou diretamente no julgamento do coronel Ubiratã Guimarães e foi representante do Ministério Público por 4 anos no Conselho Nacional de Justiça. Bom dia a todos. Gostaria de cumprimentar a senhora presidente, comissionada Margaret May McAuley, o senhor relator, comissionado Francisco Eugugren e o terceiro comissionado José de Jesus Orozco Henriques. Perdão pela pronúncia dos nomes. Gostaria de cumprimentar a doutora Beatriz Afonso do Segil e cumprimentar o Estado brasileiro na pessoa do embaixador Silvio José Albuquerque Silva, bem como os demais que o acompanham. Gostaria de
falar na qualidade de perito e presidente da Associação Paulista do Ministério Público, que representa os promotores de justiça do Estado de São Paulo que atuaram no caso. Foram vários promotores que atuaram. A denúncia foi ofertada pelo Dr. Roque Lombardo em 1993. Ele hoje já está aposentado. Eu atuei no julgamento do coronel Ubiratã Guimarães, conjuntamente com o Dr. Norberto Joia, que também foi convidado para vir aqui, infelizmente não pôde vir e fez um extraordinário trabalho. E nos demais julgamentos tivemos a atuação de outros promotores: Dr. Eduardo Olavo, Dr. Daniel Tosta, Dr. Márcio Frigi e Dr. Fernando Pereira da Silva. Os fatos aconteceram em 1992, quando houve uma rebelião no caso na cadeia Carandiru. No pavilhão 9 estavam cerca de 900 detentos, houve uma briga de presos e não havia reféns. No dia seguinte teríamos eleições municipais na cidade de São Paulo e a Polícia Militar interviu no feito. A intervenção da polícia era necessária. No entanto, o comandante da operação, coronel Ubiratã, descumpriu todos os protocolos de atuação da própria Polícia Militar. E ao invés de colocar no interior da cadeia, com armamento adequado, as tropas de contenção, colocou as tropas de confronto. Nós, no estado de São Paulo, temos o 2º e 3º batalhões de choque, que são tropas de contenção de distúrbio, com equipamento não letal e próprio para assegurar a tranquilidade pública. No entanto, ele preferiu colocar os homens da Rota, do GAT e do COI, tropas de confronto. Escalou 4 capitães para comandar cada uma das facções de tropa. Capitães na época: Mascarenhas, Arivaldo, Mendonça e Ronaldo. Todos estes com uma folha corrida, ostentando inúmeras situações de confronto seguida de morte. Todos denunciados pelo livro Rota 66, do jornalista Caco Barcelos. Estas pessoas, sem a menor preparação, ingressaram na cadeia, dividiram as tropas em frações e essas frações causaram 111 mortes. Foi ofertada a denúncia, inicialmente na Justiça Militar, com uma apuração extremamente falha. Na sequência, houve uma mudança legislativa e o processo foi ao Tribunal do Júri. Os réus, no Tribunal do Júri, precisam ser reconhecidos como autores e o fato provado por um juiz de direito. Isto foi feito, chama-se pronúncia. Nesse ínterim, o coronel Ubiratã teve o seu processo cindido, pois se elegeu deputado e, pasmem, utilizando o número 111, com o slogan "Um braço forte contra o crime". Foi eleito deputado e seu processo passou a ser julgado pelo tribunal, pelo órgão especial do tribunal, por conta do foro privilegiado. No entanto, ele não se reelegeu e o processo dele voltou a júri e caminhou mais rapidamente do que dos demais réus, pois eram muitos réus. Isto possibilitou que nós o levássemos a júri e o júri popular reconheceu que ele não agiu em legítima defesa, que ele não agiu no estrito cumprimento do dever legal e que não havia nenhuma causa excludente, o condenando a 632 anos. Houve um recurso por parte dele e o relator e o revisor no Tribunal de Justiça, pois nesse ínterim novamente se elegeu deputado e passou a ser julgado pelos 25 desembargadores da Corte Especial do Tribunal de Justiça por conta do foro privilegiado. O relator e o revisor opinavam pela manutenção do júri. Entretanto, um terceiro juiz, numa tese inusitada e contrária à lei, disse que os jurados teriam votado pela absolvição. Fato este demonstrado pelos jurados que não houve, que foram entrevistados e certificaram que haviam votado pela condenação. Esse desembargador propôs, contra o Código de Processo Penal, a absolvição do coronel Ubiratã. O recurso contra essa decisão completamente absurda e contrária ao marco legal não pôde ser conhecido pelo Superior Tribunal de Justiça, pois ele acabou sendo morto num caso em que sua namorada foi acusada e foi absolvida. Em seguida, tivemos a pronúncia, ou seja, aquela decisão
do juiz que determinou que os demais réus fossem submetidos a julgamento. Entretanto, o Tribunal de Justiça, ao apreciar o recurso contra essa pronúncia, demorou quase 10 anos para julgar isto, um julgamento que rotineiramente leva um ano. Um atraso injustificável. Posteriormente, essa decisão foi proferida e os réus foram submetidos a 5 julgamentos. Nestes 5 julgamentos, houve a condenação de 25 policiais por 53 homicídios, outros 25 policiais foram condenados, 21 policiais foram condenados por 13 outros homicídios, 10 outros policiais por 8 homicídios e 15 outros acusados por 4 homicídios, recebendo penas que variaram de 48 a 624 anos. Por que que eles foram condenados desta forma? Porque foi possível individualizar a conduta de cada um deles, ou seja, cada um atuou em um pavimento, um andar da casa de detenção. Um grupo atuou no segundo pavimento, outro no primeiro, outro no terceiro e outro no quarto. Todos esses policiais confessaram ter atirado. As provas periciais apontaram que os tiros foram desfechados sempre de fora para dentro das celas. E os depoimentos dos presos demonstravam que eles já estavam rendidos, nus e desarmados nos fundos das celas. O senhor perito encontrou no fundo da cela sinais de rajada de metralhadora. Os policiais só foram condenados pelos homicídios que ocorreram nos locais onde eles estavam. Alguns homicídios não puderam ser identificados e relacionados com nenhum dos réus, e por isso o próprio Ministério Público pediu a absolvição desses acusados e dessas mortes. Portanto, dos 111 vítimas, os policiais não foram condenados pelas 111 mortes, foram condenados por 76 mortes, pois o Ministério Público pediu apenas a condenação daqueles em que foi possível relacionar o local onde o policial estava com o local onde a vítima morreu, e o policial que confessou ter atirado, o policial que portava equipamento letal, e os tiros que foram dados sempre de fora para dentro das celas, em situação que dificultou e impossibilitou a defesa. Portanto, os laudos periciais foram suficientes para indicar esse fato. Além disso, há dois depoimentos colhidos durante o processo de suma importância. Do senhor perito, senhor Negrini, que esteve em todos os julgamentos e relatou minudentemente toda a perícia no local, apesar do prejuízo que a Polícia Militar fez. Bem como, outro dado importante foi o depoimento do senhor Moacir da Silva, diretor de segurança e disciplina da Casa de Detenção, que relatou os fatos como ocorreram e confirmou esses fatos, além dos depoimentos de todos os presos que não faleceram, inclusive aqueles que foram atingidos por disparos e sofreram tentativa de homicídio. O fato é que, com esta demora, todos os crimes de lesão corporal prescreveram. O senhor Nakaharada, coronel que matou e foi reconhecido como autor de 5 mortes, veio a falecer não podendo ser submetido a julgamento. E, finalmente, nós tivemos o julgamento desses 5 casos e dos policiais pelo Tribunal de Justiça. O desembargador Ivan Sartori, relator do caso, descumpriu o marco legal, qual seja, a Constituição Federal, que garante a soberania dos vereditos, e o Código de Processo Penal, que só admite a reforma do júri quando o julgamento for manifestamente contrário à prova dos autos, ou seja, aquela decisão se dissociar completamente do julgamento. No caso, a decisão tinha suporte, portanto, houve um erro jurídico gravíssimo e que compromete o Estado brasileiro. O senhor Sartori já foi representado no Conselho Nacional de Justiça. No entanto, para suprimir esse erro, haverá necessidade de inúmeros recursos, embargos de declaração, pré-questionamento da questão federal, recurso especial, recurso extraordinário, que certamente demorarão muitos anos e impedirão a efetivação da justiça, bem como a prevalência desse resultado poderá acarretar no final das indenizações, pois, reconhecida a absolvição por legítima defesa, o Estado não tem mais obrigação de indenizar, ou seja, aqueles que não receberam precatório poderão ser questionados e não mais receber. Portanto, houve grave obstrução à justiça,
pois o relator agiu contrário à lei, contrário à Constituição, contrário às evidências, contrário à prova dos autos e prejudicou o Estado brasileiro. Bem como o Estado de São Paulo não tem cumprido o regime de precatórios e a emenda constitucional 62 prejudicando o direito à indenização. E já foi condenado por litigância de má-fé na Corte Superior. Muito obrigado, desculpe pela demora. Muito bem. A palavra, então, para a delegação do Estado. Presentar só a solicitude na comissão. 15 segundos só. Já, porque poderia ser al final, mas, bueno, já. Não, para que já tenha. Como fica evidente que o Estado brasileiro descumpriu as suas obrigações de reparação derivadas das graves violações aos direitos humanos no Carandiru, reconhecidas no relatório de mérito, reiterando, passados 24 anos após os fatos e 16 anos após a publicação do relatório, solicitamos a essa comissão a sua intervenção no marco de sua competência para garantir que as suas recomendações sejam efetivamente implementadas. O descumprimento das citadas recomendações geram novas violações e novas responsabilidades internacionais ao Estado e que os senhores e senhoras comissionados devam atuar para que este círculo vicioso não aconteça para garantir a eficiência e a credibilidade do sistema interamericano de proteção. Obrigada. Muito obrigado, Beatriz. Passamos a palavra ao Estado, então. Senhores membros da Comissão Interamericana, senhores peticionários, Beatriz, uma amiga de longa data, Dr. Felipe Cavalcante, que eu conheci agora, mas que é amigo da secretária especial de Direitos Humanos, a professora Flávia Piovesan. Na preparação do Brasil para essa audiência específica, sabíamos todos na Secretaria Especial de Direitos Humanos, no governo federal, que esse era o caso mais difícil e que seria também o caso mais desafiador. Por motivos óbvios, o massacre de Carandiru, ocorrido em 2 de outubro de 92, é uma cicatriz ainda aberta na sociedade brasileira. Na preparação para essa audiência, li todos os autos do processo, conversei com juízes auxiliares do Tribunal de Justiça, após a decisão tomada pela turma do TJ de São Paulo, pela Câmara do TJ de São Paulo, procuramos, o governo federal buscou o TJ de São, Tribunal de Justiça de São Paulo, para buscar convencê-los da importância de estarem presentes nessa audiência, para, em sinal de respeito à Comissão Interamericana, aos peticionários, poderem apresentar evidências relacionadas ao caso em si. Infelizmente, não foi possível tê-los aqui, tampouco temos a presença da Procuradoria-Geral do Estado de São Paulo, que também, com quem conversamos e buscamos convencê-los a estar aqui. Então, quem está aqui presente, respondendo pelos fatos, como sempre estará, é o governo federal, trataremos de maneira muito objetiva este caso. Hoje de manhã, antes de descer para essa audiência, conversando com a minha mulher, ela dizia que isso que eu disse, da cicatriz aberta na sociedade brasileira, e ela, como boa baiana, lembrava da música de Caetano Veloso, Haiti, em que ele fala dos 111 mortos. Na música, na literatura, no domínio das ciências políticas, no domínio jurídico, esse é um caso emblemático que define a forma como o Estado brasileiro lida com a questão carcerária e, por isso, um caso emblemático. 8 anos depois dos fatos ocorridos, desse massacre, o professor Luiz Felipe de Alencastro, historiador, autor de um clássico, O Trato dos Viventes, que trata do tráfico de escravos para o Brasil, e durante décadas professor de história na Sorbonne, ele escreveu um artigo, 8 anos depois, em que ele dizia que o drama, o massacre de Carandiru, instalou-se na memória coletiva brasileira, o que é verdade. E o professor Alencastro lembrava também, nesse artigo, uma manifestação do então chanceler Fernando Henrique Cardoso, que havia assumido o cargo de chanceler 3 dias depois do massacre, no governo do presidente Itamar Franco, em que o
depois presidente da República, Fernando Henrique Cardoso, dizia que tinha confiança na justiça brasileira. E foi além. É, o professor Alencastro, e eu cito, diz no seu artigo, tendo sido o primeiro presidente brasileiro a proclamar que os direitos humanos são o fundamento do Estado democrático, Fernando Henrique Cardoso tem todos os motivos para considerar que a missão de levar a júri os réus do massacre de Carandiru constitui um desafio à democracia brasileira. As palavras escritas 8 anos depois do massacre têm uma atualidade impressionante. E 12 anos depois desse artigo do professor Alencastro, um dos autores, e todos nós brasileiros o conhecemos, que tratou do tema de uma maneira original, foi o Dr. Drauzio Varella. Drauzio Varella é um médico conceituado no Brasil, cancerologista, mas que voluntariamente, desde 89, prestava serviços na unidade, a casa de detenção, onde os crimes ocorreram. E os 3 últimos capítulos de um clássico dele, que se chama Estação Carandiru, ele descreve de maneira dramática aquilo que, sucintamente, a Beatriz e o Felipe tiveram a oportunidade de nos descrever. Ele diz, num artigo que ele escreveu para a Folha de São Paulo, em 2012, que havia completado 20 anos da maior tragédia das cadeiras brasileiras. E é fato, diz ele, Dr. Drauzio Varella, passados 20 anos, a consciência nacional continua atormentada pelos fantasmas dos 111 mortos naquele dia. Hoje, nos custa crer que vivíamos numa sociedade institucionalmente tão violenta quanto aquela. O assim chamado massacre de Carandiru foi uma carnificina absolutamente gratuita que enfraqueceu o poder do Estado e abriu espaço para que o crime se organizasse em funções decididas a impor suas leis nas prisões e fora delas. É impressionante como esses dois analistas, que não são juristas, um historiador e outro médico, captam com precisão aquilo que foi o impacto do massacre de Carandiru sobre a consciência nacional e sobre o padrão de violência que se estabeleceu nas prisões brasileiras e que refletem de maneira dramática um número que nos envergonha a todos os brasileiros, que é o fato de que temos no Brasil estatísticas que levam a que 56 mil brasileiros sejam assassinados por ano. Números absurdos, números que nos envergonham, mas que provocam também, por parte do Estado brasileiro, do governo federal, reações. Acaba de ser lançado um plano nacional de combate à violência e plano de segurança pública, que busca atacar esse fenômeno, e assumiu, em setembro, a nova presidente do Supremo Tribunal Federal, a ministra Carmen Lúcia, que tem demonstrado muita preocupação tanto com a questão da violência urbana como com a questão carcerária, que é um drama já descrito por ministros da Justiça brasileiros como retrato de situações só comparáveis ao que vigia na Idade Média. As expressões são as mais diversas, mas o reconhecimento do Estado brasileiro, historicamente, a crise no sistema carcerário é algo que está expresso nos depoimentos de vários representantes do Estado, mas que encontra o seu drama maior nesses fatos descritos no caso que nós estamos analisando. É desnecessário dizer, eu havia listado aqui, falar do compromisso internacional que o Brasil tem e perante a Comissão Interamericana de Direitos Humanos de respeito aos direitos humanos pleno. É curioso, o Brasil é um país, segundo um dos nossos clássicos da música, Tom Jobim, o Brasil não é para principiantes. E é curioso perceber que 92, o ano do massacre, é o ano em que o Brasil adere aos 3 instrumentos internacionais centrais da proteção internacional dos direitos humanos. O Brasil, em 92, adere à Convenção Americana, ao Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos e ao Pacto Internacional de Direitos Econômicos e Sociais. Tudo isso produto em 86, já na redemocratização de um parecer do então consultor jurídico Itamaraty,
o professor Cansado Trindade, que a partir dali possibilitou que o Brasil progressivamente aderisse aos principais instrumentos de proteção dos direitos humanos e que respondesse, como responde nesse momento, inclusive, ao monitoramento legítimo dos órgãos da comunidade internacional pelos fatos ocorridos e que violam os direitos humanos no meu país. Os fatos do processo criminal foram descritos de maneira cristalina pelos peticionários, mas eu gostaria de reiterar que em março de 97 houve a pronúncia dos 88 policiais militares, interposição de recursos, em outubro de 2000, sentença de pronúncia proferida, novos recursos sobre conflito de competência, enfim, os cinco júris que foram realizados, e aí eu me remeto a aquilo que dizia o professor Alencastro sobre a importância de que os fatos alegados pelo Brasil, e ele se refere especificamente à petição que o Brasil apresentou a esta comissão, assinada pelo então chanceler Fernando Henrique Cardoso, levar a júri os responsáveis pelo crime era uma responsabilidade que o Estado brasileiro se impunha naquele momento. É preciso dizer que o processo criminal ainda permanece em trâmite, com possibilidade de recurso em face do acordo da 4ª Câmara de Direito Criminal do Tribunal de Justiça de São Paulo. O dever estatal de investigar, processar e punir os responsáveis das violações de direitos humanos, sabemos que não se configura uma obrigação de fim, de condenação, mas obrigação de meio. Aquilo que diz então o chanceler Fernando Henrique Cardoso, ou seja, de investigar, processar e julgar os responsáveis pelos crimes. Isso foi feito. O Tribunal do Júri, como disse o doutor Felipe, está no coração dos direitos individuais consagrados na Constituição Federal Brasileira, e fomos todos surpreendidos, sim, pela decisão tomada pela Câmara do Tribunal de Justiça de São Paulo. A SDH divulgou uma nota na oportunidade, demonstrando sua preocupação com a decisão, mas, embora do ponto de vista da argumentação do Estado brasileiro perante órgãos de monitoramento do sistema interamericano, internacional, o que eu vou dizer aqui pouco importa, mas é importante ressaltar sempre o caráter federativo do Estado brasileiro. É importante ressaltar aqui a delicadeza da necessidade de cumprimento do respeito à independência e autonomia entre os poderes. Eu sou daqueles que acreditam que a força contramajoritária do Poder Judiciário em situações como essa, e me refiro aqui especificamente ao Conselho Nacional de Justiça, ao Supremo Tribunal Federal, como órgãos revisores e corretores de injustiças cometidas em estados da federação, no caso pelo Poder Judiciário, é algo da maior relevância. A Beatriz e o Dr. Felipe sabem que eu tive a oportunidade de chefiar o gabinete do ministro Joaquim Barbosa, presidente do Supremo Tribunal Federal, o que me deu uma visão de dentro desse poder sobre como atua o Supremo Tribunal Federal quando casos chegam ao seu conhecimento para corrigir decisões iníquas. O Conselho Nacional de Justiça, apesar de reconhecer aquilo que o Dr. Felipe disse, de que o tempo conta contra uma decisão revisora ou eventualmente punitiva da ação tomada por integrantes do Tribunal de Justiça de São Paulo, mas é um órgão que compõe aquilo que eu chamaria de evolução da democracia brasileira em busca de algo mais perfeito, que se aproxime do desejo de justiça que todos nós brasileiros incorporamos ao ler e saber de casos como esse. Então, eu quero crer que, apesar da decisão tomada por dois dos cinco desembargadores da 4ª Câmara, que votaram pela anulação do julgamento, que havia condenado 74 policiais militares, e apesar da posição do desembargador Ivan Sartori, ex-presidente do Tribunal de Justiça, que votou pela absolvição dos policiais militares,
e pelas declarações posteriores que ele concedeu à imprensa, eu acredito que existe espaço e o Estado brasileiro, o governo federal, se mostra absolutamente comprometido, primeiro, pelo acompanhamento das recomendações formuladas por esta comissão em relação ao caso, e também na interlocução com os órgãos do Poder Judiciário federal e estadual na busca do encaminhamento desse caso. Logo que assumiu a nova presidente do Supremo Tribunal Federal, a secretária Flávia Piovesan e eu fomos a ela para buscar com ela traçar uma série de iniciativas que têm tanto a ver com a educação em direitos humanos como também com o aperfeiçoamento do sistema de justiça brasileiro. E a ministra Carmen foi extremamente receptiva e entendeu que é importante reforçar esse domínio, esses dois domínios de educação e direitos humanos para profissionais do direito. E ela mesma nos disse que, em vista de um fato que é o corporativismo de uma categoria profissional como a dos magistrados brasileiros, como também qualquer categoria profissional com uma solidez institucional como a minha, a carreira diplomática, mas no caso do Poder Judiciário, era importante que ela, presidente do Supremo Tribunal Federal e do Conselho Nacional de Justiça, estivesse capitaneando algumas das iniciativas que eu vou listar aqui, que guardam relação indireta com o caso, é verdade, mas que mostram a preocupação da ministra Carmen Lúcia, presidente do Supremo Tribunal Federal, e do governo federal de buscar caminhar no sentido da promoção da justiça e do aperfeiçoamento do treinamento de magistrados e profissionais do direito. Há semanas atrás foi lançado o primeiro concurso nacional de decisões judiciais e acórdãos em direitos humanos. Houve uma portaria interinstitucional assinada pelo Conselho Nacional de Justiça e pela Secretaria Especial de Direitos Humanos, Ministério da Justiça e Cidadania, criando esse concurso nacional. A premiação vai se dar nos próximos dias e a ideia foi premiar uma série de categorias de sentenças judiciais e acórdãos de direitos humanos que servirão de luz, de inspiração, para que magistrados entendam a importância de que nas suas decisões, tanto a perspectiva da Constituição brasileira como dos instrumentos internacionais de proteção dos direitos humanos, sejam levadas em conta e que influenciem as suas decisões, portanto. As categorias são as mais diversas: garantia dos direitos da população LGBT, garantia dos direitos da população em privação de liberdade, e aqui se vincula indiretamente ao caso em questão, população de rua e assim por diante. Também tecemos com a Escola Nacional de Formação e Aperfeiçoamento de Magistrados, cuja sigla é ENFAM, um acordo com a sua presidente, a ministra Maria Tereza Moura, para a realização, no início do próximo ano, de um seminário com o objetivo de estimular reflexões a respeito de diálogo entre cortes no fortalecimento da proteção dos direitos humanos. Aí a perspectiva é internacional e interamericana, e aqueles que participarão desse evento são magistrados da Corte Europeia de Direitos Humanos, da Corte Interamericana de Direitos Humanos, acadêmicos, porque há uma percepção clara por parte dos profissionais do direito, acadêmicos, que há um profundo desconhecimento de juízes brasileiros de primeira, segunda e até na instância superior do que são os instrumentos internacionais e interamericanos de proteção dos direitos humanos. Então, aqui, com apoio da Escola Nacional de Formação de Magistrados, a ideia é podermos promover educação em direitos humanos para profissionais do direito, no caso, sobretudo magistrados, que têm demonstrado, de novo, uma percepção, por vezes, imperfeita de toda a evolução que tem sido o relacionamento do Brasil com o sistema internacional interamericano de proteção dos direitos humanos. Há outras iniciativas que estão sendo tecidas entre nós e o Conselho Nacional de Justiça, o Supremo Tribunal Federal. O caso é um caso que clama por justiça, o caso Carandiru.
Temos também mantido interlocução com entidades da sociedade civil que monitoram esse quadro de violência, tanto nas penitenciárias brasileiras, como também violência urbana em geral no Brasil. A Human Rights Watch lançou há pouco um relatório intitulado Bom Policial Tem Medo, os custos da violência policial no Rio. Maria Laura Canineu tem tido muito contato conosco, divulgando os resultados do relatório e buscando identificar formas de atuarmos conjuntamente. E também temos tido contato, tanto nós da Secretaria como o Ministro da Justiça, com a Ilona do Instituto Igarapé, que tem ideias inovadoras em relação a como superar esse drama que é esse padrão de violência nas ruas brasileiras, na periferia brasileira, atingindo majoritariamente jovens negros brasileiros da periferia. E no caso específico de Carandiru, o compromisso que eu assumo em nome do Estado brasileiro nos últimos minutos que me restam é de o Brasil continuar a monitorar de muito perto a implementação das quatro recomendações formuladas pela Comissão Interamericana. O Brasil, apesar da publicação, ou melhor, com a publicação do relatório final da Comissão Interamericana, não se sente de maneira nenhuma desobrigado em relação ao cumprimento das recomendações. Muito pelo contrário, as recomendações são entendidas por nós, do Estado brasileiro, como essenciais, não apenas para repor a justiça, no caso Carandiru, mas para servir de boa prática e elemento efetivo de transformação da realidade que, infelizmente, ainda nos envergonha no quadro penitenciário nacional. O caso Carandiru é um caso emblemático. O Estado brasileiro não foge de suas responsabilidades. Continuaremos a manter interlocução com o Tribunal de Justiça de São Paulo, com o STJ, Superior Tribunal de Justiça, com a ministra Carmen Lúcia, presidente do Supremo Tribunal Federal do Conselho Nacional de Justiça, e buscaremos acompanhar com ela as ações que foram impetradas, as reclamações que foram impetradas em relação a essa Câmara específica do Tribunal de Justiça de São Paulo. Mas eu também apelo à sensibilidade dos peticionários da Comissão Interamericana de Direitos Humanos no entendimento dos limites que o Poder Executivo Federal tem em relação a aspectos centrais da decisão tomada pelo Tribunal de Justiça, que, embora não excusem o Estado brasileiro na defesa internacional deste caso, explicam de maneira bastante cristalina que nós monitoraremos, mas que o limite imposto ao governo federal é algo que estabelece uma barreira que até o momento tem sido intransponível para levar à justiça aqueles que perpetraram os crimes contra os 111 presos de Carandiru. Muito obrigado. Muchas gracias. Antes de dar la palabra a mis colegas, yo únicamente diré en mi intervención que estoy seguro que a mis colegas y a la Comisión preocupa mucho esta situación, porque, como ha señalado el embajador, pues es un caso, una herida abierta o una cicatriz aún presente, que después de tantos años se produzca una sentencia que manda todo volver al principio. Por supuesto que tenemos que ser respetuosos de la separación de poderes, pero la separación de poderes es un concepto de la justicia interna. Internacionalmente el Estado es uno, y ante esta comisión quien comparece es el Estado. Entonces sí me va a gustar saber si contra esta decisión de la Corte del Tribunal Superior de Sao Paulo cabe algún tipo de recurso de revisión ante el Supremo Tribunal, o es que indefectiblemente estos casos se han anulado y toda la investigación y eventual sanción a los responsables queda foja cero, porque eso generaría un serio problema de incumplimiento a la principal recomendación de la comisión: investigación y sanción a los responsables de la masacre. Paso la palabra a mi compañero, el comisionado Orozco. Gracias, presidente. También agradecer a
a los comparecientes su información y ciertamente recibimos desde la Comisión Interamericana con grave preocupación la información sobre la resolución de la cuarta sala del Tribunal de Justicia de Sao Paulo, que anuló las sentencias de que condenaron a 74 policías militares responsables de la masacre de Carandiru, y lo cual propiciaría que quedara en la impunidad tan condenable masacre de 111 muertes, y lo cual en su caso actualizaría una nueva responsabilidad internacional del Estado. Recibimos la ratificación del compromiso del Estado de Brasil por cumplir con las recomendaciones del informe, y en este sentido solicitaría que si se pudiera precisar ahora o con posterioridad qué medidas ha adoptado o adoptará el Estado de Brasil para cumplir con la con su obligación internacional de en materia de justicia, esto es de investigar, procesar, sancionar a los responsables de violaciones a los derechos humanos, y también qué ha adoptado o pensaría adoptar para investigar disciplinariamente a los funcionarios que estarían permitiendo que quede o propiciando que quedase en la impunidad esta masacre. Igualmente, por lo que se refiere a otras recomendaciones, según la información recibida por la Comisión Interamericana, todavía habría un cumplimiento parcial, y en ese sentido también solicitaríamos ahora en su oportunidad a ambas partes que informasen a la Comisión Interamericana sobre el grave cumplimiento para reparar integralmente a las víctimas y sus familias, así como las demás recomendaciones que formuló la Comisión en materia de descongestionamiento de la población, de los centros penitenciarios y los programas de rehabilitación y reinserción de las personas de los reclusas, y también de la capacitación a funcionarios para garantizar que esto no vuelva a ocurrir. Gracias. Muchas gracias, comisionado Orozco. Comisionada Margaret. Thank you, Commissioner. Mr. President, I adopt what you have said. There are lots of aspects that one could talk about, but time is short, and so I want to confine myself to two things. One is, what about the other people who were injured during this attack, this shooting by the military police when they went into the prison? Because there's mention of a questionable number of people who were injured. Surely we have, that has been investigated, because prisons keep strict records of who is in the prison, in their custody, and who visits the prison. So that should not be very difficult to find out. And these people's rights were violated as well. So there should be enough time to have found out who they are. And they're mentioned in one of the findings. And secondly, it ties up with the president's question. I must admit ignorance of the laws of Brazil. Is it possible, as it is in common law countries, for the state to ask the Constitutional Court, whichever is the highest court in the land, to make a declaration about the
responsibility of the judges in the Supreme Court in the states, like in Sao Paulo in this instance, that they are bound as part of the state to uphold the international obligations of the state, as in this instance, because they seem to have ignored the merits reports and the recommendations which were made as if they're not connected with the matter at all. I don't know whether that is possible in law. Gracias, Margaret. Bueno, estamos con el tiempo vencido, no obstante, y con cargo a que la comisión seguirá dando especial atención a este caso y recibirá cualquier información, ya sea de los peticionarios como del Estado, sobre la situación del cumplimiento, las recomendaciones o las acciones que se van a tomar para seguir avanzando o dando cumplimiento. Voy a dar la palabra a cada una de las partes por 3 minutos, no más, por favor, y el resto podremos seguirlo recibiendo por escrito. Entonces tienen la palabra. Muito obrigada pelas perguntas, senhores comissionados, senhora comissionada. Eu vou falar brevemente e passar para o Dr. Felipe, porque eu acho que tem esclarecimentos jurídicos que vocês pediram que são importantes que ele possa fazer. Eu quero simplesmente enfatizar a gravidade da confirmação dessa decisão do desembargador Sartori, além da criminalização dos movimentos de direitos humanos, que inclui a nossa entidade e as entidades que atuam aqui no sistema interamericano. Mas se de fato se concretizar a absolvição desses policiais, inclusive as indenizações que já foram determinadas, né, estarão em risco, porque o argumento será o uso legítimo da força. E, portanto, isso vai trazer consequências, inclusive, também para a reparação integral. Eu queria só esclarecer que foram 111 mortos, comissionada Margaret, mas foram muitos presos que ficaram com lesões, com profundas sequelas gravíssimas. E que essas sequelas, infelizmente, prescreveram. O Dr. Felipe pode explicar mais especialmente por que essas pessoas sequer chegaram a poder apresentar um pedido de indenização ou tiveram as violações que sofreram responsabilizáveis. E o Dr. Felipe, então, explica melhor a questão dos recursos que foram... Senhores comissionados, muito obrigado pelas perguntas. Em primeiro lugar, cabem recursos contra esta decisão do desembargador Sartori. No entanto, esses recursos são extremamente demorados, pois haverá necessidade de embargos a essa decisão respondidos pelo próprio tribunal. Depois, são embargos para esclarecer as omissões. Depois, embargos para o pré-questionamento. E só então será possível interpor recursos especiais extraordinários. O próprio tribunal deverá recebê-los. Normalmente não recebe. Aí cabem agravo do despacho denegatório para tentar levar os recursos às cortes superiores. Isto demanda muito tempo e as cortes depois deverão responder o que demanda muito tempo. E isto pode ensejar a prescrição dos homicídios, inclusive, o que já aconteceu com as lesões corporais. E, por outro lado, a conduta do desembargador foi completamente contra a legislação brasileira e as declarações dele contra todo o sistema de direitos humanos, o que mereceria uma representação no Conselho Nacional de Justiça. Isso é uma coisa que a gente gostaria de complementar, Silvio, com todo respeito, carinho e admiração por você, mas a verdade é que, respeitando, inclusive, a divisão dos três poderes, nós temos um pacto federativo no Brasil, no âmbito internacional, né, o Poder Executivo assumiu essa responsabilidade em nome dos outros poderes e, portanto, responde por eles, mas, de qualquer forma, ainda assim, no âmbito interno, existiria a possibilidade do Poder Executivo também entrar com uma representação no Conselho Nacional de Justiça contra essa posição, também de forma respeitosa entre os poderes. Muito obrigado. Apaguem seus micros. El Estado, por favor. Bom dia a todos. Meu nome é Lucas Melo, sou assessor especial do ministro da Justiça e da Cidadania. Gostaria de cumprimentar todos os membros da comissão, os peticionários, todos os demais senhores e senhoras aqui presentes. Bem, sendo bem objetivo na
para a resposta das perguntas em razão do tempo curto. Primeiro, a primeira questão já foi bem colocada pelo peticionário. Sim, realmente, a decisão do Tribunal de Justiça. O Tribunal de Justiça é um órgão judicial, mas intermediário, tem órgãos superiores a ele, então a decisão ainda está pendente de recurso. Inclusive, os recursos já foram apresentados pelo próprio Ministério Público, tanto os embargos de declaração e embargos infringentes pelas próprias partes, pelo que eu fiquei, pelo alto, pelo pouco que eu levantei do caso. Então, ou seja, é uma decisão sim reversível. Mesmo que essa decisão ainda não seja o pior cenário, né, que seria a anulação de todos os atos, ela também não retorna como se, do princípio, como se nada tivesse acontecido. No direito brasileiro, todos os atos serão aproveitados, todos os atos já realizados, as provas serão aproveitadas. Outra questão que eu acho que é importante dar uma esclarecida é a questão do sistema do precatório, que é a forma que o Brasil realiza as indenizações, então a reparação integral, na pergunta do comissão, das vítimas. Infelizmente, o sistema precatório dos estados é extremamente deficitário. Inclusive, há vários projetos de lei tentando ver se essa situação, o Brasil resolve essa situação. Na União, hoje, o precatório demora, em média, para ser pago um ano e meio, enquanto nos estados, alguns estados, como é o caso de São Paulo, fica-se anos e anos, muitas vezes, a pessoa sem receber os valores. O segundo receio apresentado pelo peticionário, acho muito difícil de ser concretizado, a respeito da, em face dessa decisão, haja, em razão do reconhecimento da legítima defesa, a nulidade do pagamento dos precatórios, tendo em vista a independência das instâncias cíveis e criminais, e a parte que o prazo para as rescisórias, imagino que já devem ter se esgotado. Então, pelo menos a jurisprudência ainda que vigora no Brasil é que, nesses casos, não, esses direitos, essas pessoas que estão na fila, não teriam, de alguma forma, nenhum prejuízo por isso. Então, claro, é uma situação que se prolonga há muito tempo. Justiça tardia não é justiça, ninguém tem dúvida disso. E a gente mais realmente espera que, tendo em vista já o prazo decorrido dessas ações e a situação que se encontra agora, o Brasil torce para que os próximos desfechos do próprio Poder Judiciário sejam rápidos. E sim, o juiz, o desembargador, ele é sim possível ser punido pelo sistema judiciário brasileiro. Todo juiz, inclusive os membros do Ministério Público, podem ser responsabilizados pelos atos dolosos cometidos, e desde comprovado, claro, o dolo do agente. Há órgãos de controle, não só a Suprema Corte, né, no caso a STJ, o STF, mas o próprio Conselho Nacional de Justiça, que é um órgão que pertence ao Judiciário, que pode sim aplicar punições, não só pelas declarações, mas pelo próprio comportamento perante um ato, pela decisão do ato judicial. É isso. Muito obrigado. Uma última palavra é apenas, nesse momento, nossos colegas da Secretaria de Direitos Humanos estão acompanhando essa audiência, e eu acabo de ser informado que as medidas de cumprimento das quatro recomendações da comissão já estão prontas para serem entregues até a próxima semana à Comissão Interamericana. Então, por escrito, nós entregaremos a posição do Estado brasileiro em relação ao cumprimento das quatro recomendações. Muito obrigado. Muchas gracias. Estaremos atentos a recibir estas informaciones y dar seguimiento al caso. Esta audiencia ha terminado. Muchas gracias a las partes.